Fala aí, galera, beleza? Hoje eu vou trazer uma estratégia de CV nova aqui, ó. Se você estiver fazendo merda nas guerras, tirando uma estrela, duas estrelas, relaxa que com esses dois ataques, cara, com essas duas estratégias, você vai sair da zica aí, ó, e vai passar da PT assim, ó, brincando. Dois ataques muito da hora, cara, muito forte, e você vai conseguir passar da PT aí, ó. Pode utilizar qualquer uma que você vai mitar demais. Já deixa o likezão aí pra fortalecer, seu like é super importante. Se você for novo no canal, te convido a se inscrever e ativar as notificações para você não perder os próximos vídeos. Sempre eu tô trazendo estratégia nova aí, ó, que vai te ajudar demais você mitar. Então vamos lá, eu vou mostrar aí como que é executado, os cuidados que você deve ter certinho para não ter erro e você parar de fazer merda. Espero que você goste e que possa te ajudar aí você se dar bem. Eu vou começar com o PT nesse CV novo aqui, ó. CV novo aqui praticamente fumato. Só falta os heróis. E esse ataque aqui, ó, é o ataque mais forte do Clash of Clans. Se você manjar dessa estratégia, cara, você dá PT aí, ó, em qualquer CV9 full. Que é com Queen, Auk e Lalum. Se você já pegar a moralzinha de utilizar o Auk e Lalum no CV9, quando você chegar no CV10 adiante aí, ó, você dá PT facilmente. Então o CV9 é o momento de você aprender a fazer o Queen Auk. Pra você pegar o esquema de utilizar. Se você conseguir executar aí tranquilo, cara, você vira mito facilmente. Aqui, ó, qual foi a ideia dele? Ele fez um Auk. E ele entrou com a rainha aqui, ó. Usou um balão teste, um baby, pra afunilar isso aqui, ó. Porque ele abriu nessa defesa aérea aqui com os QM. Porque pra você usar o Lalum, se você não matar a rainha inimiga. E se você não matar as tropas do castelo, vai dar merda. Tem que fazer uma entrada com o seu Auk. Pra você garantir que pega o castelo e a rainha. E algumas defesas importantes, né? Mas o principal, castelo e a rainha. Se você não conseguir pegar com o Auk, deixar sua rainha morrer, já deu merda, cara. Pode cancelar que vai dar uma estrela. Aí aqui ele mitou, porque ela funilou isso aqui com o Baby. A rainha veio aqui, quebrou esse dano lateral. Igual ela veio aqui, né? Quebrou esse dano lateral. Ela rodou pra cá. Ele utilizou o rei nesse depósito de elixir. Pro rei pegar aqui e limpar. E usou o QM aqui na antiaérea. Abriu aqui, ó. A rainha pega aqui, ó. A rainha entra nesse corredor. Entrando aqui, pega o castelo, pega a rainha e pega essa besta. E pega e dispersou. Pegando e dispersou aqui, ó. E aí dropa nas costas do outro. Ele entrou aqui com o Lalum. O lava e os balões. E nas costas desse aqui, ó. Porque se entrar aqui por baixo, como pegou só isso aqui, ó. Aí tem um risco de dar merda. Então sempre faz uma entradinha. Agora ele pegou toda essa região aqui, ó. Ó, pegando essa região, ele entrou com o Lalum aqui, ó. Ó, e passou o carro, foi muito top, cara. Se você pegar a moralzinha de utilizar o Auk Lalum, você fecha qualquer CV9. Então bora ver aqui a execução aqui do Chapolin. O cara é mito, viu? Ataca demais. Ó. Ó, pra observar aqui, ó. Ele já vai entrar com o Baby pra afunilar isso aqui, ó. Balão teste, pra ver se não tem bomba preta. Porque se tiver bomba preta aqui, ó, já ripa o Baby. Ó, o balãozinho vai pegar o morteiro, ó, já vai ficar afunilado, o baby afunilando aqui, ó. A rainha pega a torre arqueira e vem pro depósito, ó. E vindo aqui, ela abre na antiaérea, ó. Ó, o rei, ó, afunilar, ó. Senão, se você não pega isso aqui, ó, a rainha não entra não. Ela pega aqui, pega a antiaérea e roda. Então o rei é para não deixar ela rodar, ó. Soltou um QM teste. Caso tiver bombinha para desarmar, ó, o rei pegando ali, ó. A ideia dele era pro rei vir pra cá, mas o rei entrou e vai ajudar. Porque nem precisou ele utilizar a fúria no início aqui, ó. Porque o rei ficou distraindo o castelo. Ó, tinha dragão, tá vendo? Se não pegar, ripa os balões todinho. Ó, pega o castelo. Chegando na rainha aqui, ó. Quando você for fazer o Auk, quando a rainha for trombar com a rainha inimiga, tem que estar tá na fúria. Se não tiver na fúria, a rainha inimiga ripa a sua rainha. Ó, observa aqui, ó. Quando for trombar, já vai jogar a fúria, tá vendo? Pegando a rainha e pegando as curadoras. Não adianta você dropar a fúria muito na frente só na rainha, que a outra rainha inimiga ripa ela. Então sempre pegando as curadoras e a rainha e a sua rainha. A fúria pra abraçar os dois. Ó, pegou o dispersor, ó, só ficou esse aqui e agora vai dropar nas costas. Ó, acelerou ali logo pra pegar essa torre do mago. Porque é o que ripa os balões e as bestas e a torre do mago. Eu uso lava pra distrair, ó. Ó, pra tancar. A rainha imitando aqui, ó. Ó, já deu o direcionamento, ó. Ó, acelerou pra pegar a torre do mago e a besta aqui rápido, ó. Ainda tinha um lava, ele pegou um lava full no castelo.
Ó, ainda tinha uma fúria. Já subiu um monte de Tesla aqui. Ele vai utilizar uma fúria aqui, ó. E já era. Ó, vai ser swag, poder da rainha. Uma fúria e uma aceleração. Olha que show. Olha aí, tanto que dá PT fácil, cara. Se você pegar a moralzinha de usar o Kunlaki com um Laloon, você fecha qualquer CV novo. Qualquer CV novo fumata aí, ó, você dá PT super fácil. Olha, olha o tanto de balão vivo. Ó, poder da rainha, fúria e aceleração. Olha que show. Isso é. Ainda tirou uma onda ali, ó. Desumilde. Ó, jogou a fúria e a aceleração no centro da vila. E correu pro abraço. Olha aí, as tropas essas daí, ó. Se você tem vontade de aprender, cara, dá umas treinadas. Compensa demais. Se você aprender o Kunlaki Laloon, você entra em qualquer clã aí, ó. Os clãs top. Sempre recruta esses caras que sabem executar essa variação. O outro PT foi nesse CV novo aqui, ó. Já esse ataque aqui, ó, é o ataque mais fácil que tá tendo ultimamente aí, ó, para você executar. Qualquer um consegue utilizar essa estratégia, que é com Zap Dragão. Um ataque super forte aí, ó, e não é difícil de usar. Se você tiver dificuldade de usar o Alck e Laloon, essa estratégia aqui, ó, você consegue executar e consegue petezar aí, ó, qualquer CV novo também. Chapolin que é mito, hein? As duas estratégias, ó, o Alck e Laloon, e agora com o Zap Dragão. Cara, ataca demais. Aqui qual foi a ideia dele, ó? Jogou três raio aqui no meizinho, ó. Três feitiços de raio e um terremoto. Pegou as duas antiaéreas e pegou a torre arqueira e o canhão. Jogou mais três feitiços de raio aqui bem no meizinho, ó. Jogando aqui no meio, ó. Pegou essa defesa aérea, essa e essa torre do mago. Ó, seis raio e dois terremotos. Três em cada lado, ó. Aí eliminou o que poderia ripar o dragão, que é o que ripa o dragão, ó, é as defesas aéreas. E ele já com os raios, ele conseguiu eliminar todas as quatro. Aí usou um baby aqui, ó, pra funilar, entrou com o rei. O rei veio aqui, ó, lá abriu esse muro pra rainha entrar aqui, ó, e pegar dispersor. E o rei limpou isso aqui, ó, ele pegou essa região, aí ele entrou com os dragão aqui, ó. Soltou o bonde aqui, ó, e passou o carro. Sobrou praticamente todos os dragão vivo. Porque ele pegando aqui, ó, pra cá. Só fica esse caminho aqui pro dragão, ó. E não tem nada que mata os dragão. E o castelo também não atrapalha. Porque os dragão pegam. Com o Laloon, você tem que matar o castelo e a rainha. Só que como é com o dragão, não tem necessidade. O dragão pega o castelo. Aí ele pegou DG elétrico full no castelo. Aí ele entrou com o DG elétrico aqui, ó. E passou o carro. Pode utilizar essa estratégia que você vai dar altos PT. Essa aqui é fácil demais. Bora ver aqui como que foi executado aí, ó. Pra você ter uma ideia. Sempre quando tiver antiaérea assim, ó, você pode usar essa estratégia, ó, que você consiga pegar pelo menos duas antiaéreas. Ó, quando vier layout assim que dá para pegar, ó, você pode utilizar essa estratégia aqui, ó. Ó, três raios no meio, ó, e um terremoto, ó. Pegou, ó. Já entrou com o Baby ali pra funilar. Ó, jogou mais três aqui, ó. Ó, tá vendo? Vai pegar as duas defesa aérea e a torre do mago, ó. Ó, já usou uns servos aqui, ó, pra ir limpando. Ó, entrou com o rei e a rainha ali, ó, pra bater ele e vir pra cá. Ó, quando vier, ele vai abrir aqui no canhão, ó. Pra rainha cair aqui pra dentro e já pegar o centro de vila também. E pegar esse dispersor. Ó. Eu acho que nem, não tinha nem necessidade de abrir aqui não. Porque a rainha passando aqui, ó, ela pegaria, né? Acho que ela pegaria até esse dispersor. Mas ele que eu acho que ele queria pegar o centro de vila, porque o centro de vila tem muito vida. Tem muito ponto de vida. Olha aí. Ó, tá vendo? Ficou, agora soltou o dragão ali, vai soltar outro aqui, ó. Ó, vai ficar direcionado. E agora não tem nada que mata o dragão, cara. Já era, ó. Ó, a rainha pegou até o centro de vila, ó. Uma entradinha top. Ó. Ó, chegando aqui no miolo aqui, ó. Jogou veneno no castelo e pode usar a fúria. Usar a fúria aqui no miolo, ó. Ó, o dragão já entra bagaçando. Entrou com o DG elétrico full ali, ó. DG elétrico no CV9, cara, é apelão demais. Se não tiver antiaérea, cara, ele não morre não. Olha aí, entrou nas costas do dispersor, ó. Essa besta tava terrestre, pra piorar. As duas, né? Nossa. As duas bestas terrestres aí pediu pra ser ripado. Olha o tanto de dragão, cara. A rainha viva, ó. Nem precisou usar o poder. Olha só. Praticamente não morreu nenhum dragão, cara. Olha isso. Olha o tanto que é de boa. Mesmo se a besta
Sua aérea, cara, dá pra petezar tranquilo, ó. Ó, swag e poder da rainha. E olha o tanto de dragão. Show demais esse ataque aqui, ó. Super fácil. Pode utilizar aí que você vai imitar demais. Não esquece de deixar seu like. Seu like é super importante aí. Inscreva no canal se você não for inscrito. E ativa as notificações pra você não perder os próximos vídeos. Compartilha com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis.